Olá, galera. Estamos aqui com mais um vídeo aqui da CHD Tecnologia e Artes. E hoje eu venho aqui com um vídeo totalmente diferente que eu costumo fazer. Apesar que eu já fiz um vídeo desse, tá aí no canal. E eu queria fazer um vídeo desse faz bastante tempo, de novo. Hoje, pessoal, eu tô aqui com um equipamento que na época foi um sucesso, entendeu? De vendas. Todo mundo queria ter, somente eu. É um equipamento praticamente revolucionário, tá? Para a época. E muita gente usava para trabalhar, para estudar. Somente era muito na área de empresário. A área do empresário que eles usavam muito. Na época tinha uma marca forte chamada BlackBerry, que eu sempre quis ter um, mas era muito caro. Eu não tinha acesso à tecnologia e nem se interessava muito em tecnologia. Comecei a se interessar depois que eu ganhei um computador, um Pentium 200, tá? De uma empresa que eu acabei fazendo uma rescisão. Então aí que eu entrei no mundo da tecnologia e comecei a migrar para esses equipamentos. Então, pessoal, eu estou falando aqui do equipamento que se trata de um mini computador, tá? Eu já tive vários, eu tive um Tungsten E2, comprei na loja, tá? Na época, não lembro o preço. E quando eu vi isso aqui, eu fiquei doido para poder adquirir um. Então, eu comprei um para mim. Depois fui adquirindo com o tempo alguns modelos, tá? E eu tô falando do Palm, exatamente. Esse Palm aqui é um dos que eu queria ter, porque na época que eu comprei o Tungsten E2, o Wi-Fi era muito pouco usado, o Wi-Fi tava iniciando, mas tinha um Palm desse que já vinha com uma plaquinha de Wi-Fi, que se trata do Palm TX. Esse pequeno equipamento é um computador portátil, pessoal. Ele vinha com slot para cartão SD. Esse aqui é um de 256 e aqui tem um de 2 GB. Ele vinha com um sistema operacional Palm OS. Ele tinha uma escrita inteligente, que era essa escrita aqui, que você poderia, em vez de você digitar, poderia usar a caneta, porque ele vem com uma caneta. Todos eles têm uma caneta. Então, isso que era legal. Na época, a gente usava esse tipo de caneta, que era a do Tungsten E2, não, do Life Drive. Deve ter um vídeo meu aí do Life Drive, que é um Palm, tá? Que também era o Palm mais robusto que tinha. Tinha um sistema operacional, tá? Palm OS, mas ele tinha um HDzinho, tinha um mini drive que chamava, mini HD. O meu tá até com defeito e vou ter que comprar um outro que é caríssimo, tá? 4 GB que tinha de espaço nele. Esse aqui tem uma vantagem que você pode automaticamente colocar um cartão aqui de expansão, seria o SD, tá? Mas ele tem pouca memória interna e por aqui eu posso colocar meus jogos. A aparência do Palm é bem simples, tá? Como todo equipamento, não sei se a luz está apagando aí, como todo equipamento, ele começou. Ele tem um reset aqui atrás aqui, que esse reset, ele reseta ele e volta. Porque esse aqui, pessoal, eu coloquei e troquei a bateria dele. A bateria dele tá com defeito. Então eu comprei a bateria, foi baratinho, troquei, foi uns R$ 80, troquei. Tá? Ele, porque. Vamos ver se vai reconhecer. Agora reconheceu as músicas. Esse aqui é o Pocket Tunes, tá? Eu não vou colocar bastante música. Tocar a música direto porque direitos autorais. Ele é bem simples, ele tem a parte de foto dele,
fato. O home dele é físico, tá? O home dele é físico, como vocês podem estar vendo. Aqui tem um home. O home, tá vendo? Aqui desce a agenda. Do outro lado é contatos, do outro lado é internet. E no meio é praticamente o atalho perto dele. Porta voltando. Ele não entra na internet, tá, pessoal? Porque é um equipamento antigo, então quer dizer, acontece de. Tem calculadora, tá? Calculadora normal. Então, pessoal, aqui também temos vários aplicativos aqui, que é no cartão de memória. Então aqui que a gente costuma instalar os aplicativos mais pesados, tipo NR Deluxe, que é tipo um aplicativo de controle remoto. Aqui tem vários instalados. Tem o Card Hand, que eu lembro bem, que era para transformar o Palm tipo um pendrive, ser reconhecido facilmente no computador. CorePlay, que é um dispositivo, é um aplicativo que você pode assistir filme, ouvir música como se fosse aquele iTunes, né? E esse o Quake é o Duke Nuke 3D. Acho que isso aqui é apenas uma aparência que a gente pode colocar no Palm. A gente pode transformar também, mudar um pouco a aparência do visual do Palm, Palm OS. Então, aqui como eu falei com vocês, ele aqui no cartão de 2 GB eu consegui colocar esses aplicativos aqui. E você pode colocar muito mais, porque são pequenos aplicativos. PRC, me parece que é a extensão. Aqui o Core TCP. Ele pode também tocar várias músicas, ou como pode também ver um vídeo. Basta você apertar aqui. Aí. É uma música que está aqui no catálogo dele. É bem mais simples, bem mais leve do que aquele outro lá. E aqui você vê vários tipos de arquivos de MP3. Você pode passear sobre a pasta, entendeu? E você vai ver que já tinha instalado. Tem até o Akira aqui, ó, 3GP. Ele toca muito assim, esse 3GP na época. Na época que a gente usava aquele tipo de celular mais antigo, a gente usava muito a extensão 3GP. Que é uma extensão bem pequena, né, para a gente assistir em portáteis. Então, eu não sei se aqui vai tocar alguns. Vamos ver se vai tocar. O Linkin Park, por exemplo. Não, esse não foi. Eu sei que um aqui toca. Deixa eu ver se aqui um toca. Não, não foi. Linkin Park não foi. Vamos lá de novo. Open. Vamos colocar aqui Bon Jovi. Vamos ver se ele vai tocar. Não, não vai. Acho que é resolução. Vamos ver se ele vai tocar. Não vai. Então, tem que configurar algumas coisas aqui que realmente depende de alguns plugins. Cidade dos Anjos, deixa eu ver aqui. Acho que tinha um aqui que tocava. Nossa, peraí. Vamos ver. Não vai. Esse aqui eu já usei muito esse equipamento, tá? Na época que eu tive o Tung C2 e eu sempre vi um filminho nele, que na época era difícil, pessoal. Você vê um filme até no seu celular. Aqui tem, tá vendo? Esse aqui é um filme particular meu que eu filmei na época. Tinha aquele celularzinho, aquele celular bem bem antigo mesmo. E ele conseguiu filmar, colocar aqui. Então aqui tem um volume, você pode colocar mais volume, ó. Close, dá o play aqui. O cachorrinho é minha. Isso aqui é um vídeo de bem antigo mesmo. Bem antigo mesmo. É um vídeo particular meu, entendeu? Então, pessoal, não sei se tem como. Tem como ver outro, né? Porque esse aqui é um vídeo particular, mas deixa eu ver esse 3GP aqui, tal.
Eu acho que alguma coisa aqui relacionado ao que eu escrevi depois. Entendeu? Porque aqui, ó, por exemplo, tá ponto 3GP e ali tá 3GP ponto alguma coisa. Será que se eu mudasse? Se eu mudasse isso aqui, daria para poder. Por exemplo, esses aqui. Não, esse não. Esse não. De repente seja a extensão. Tá vendo? One time, tal. A extensão, por exemplo, do. Tinha muito isso, né? O Windows não aceitava. Tipo assim, escrito ali, ó, 56 por 42. É o tamanho da tela. Então, automaticamente, isso impediria ele de tocar, entendeu? Então, poderia ser isso também, né? O nome do arquivo. Então, realmente poderia acontecer de não tocar por causa disso. Porque ele parece que ele está dando um erro, play, slot 2, Batman, Cavaleiro das Trevas, então, file, formato. Então, formato. É exatamente isso, pessoal. Eu tenho que mudar esse formato, esse nome, para poder tocar, tá? Esses vídeos aqui fica legal. Bem, pessoal, ele tem um probleminha de ficar piscando a tela, mas acho que quando chega um certo ponto da bateria, ele para, tá? Eu troquei a bateria dele, tal. Então, como eu tava falando com vocês aqui, tem documentos aqui, em documentos, você pode tá abrindo uma planilha, é como eles usavam antigamente. Usava na época desse equipamento, eles usavam para poder mostrar numa reunião, tal, numa escola, você pode fazer, entendeu? Seus trabalhos no Word, no computador e passar para cá, tá? Você passava para cá sem problema nenhum, entendeu? Aí que você editava alguma coisa, tal, lá, trabalho, entendeu? Você editava alguma coisa, então tranquilo, tá? E internet, tarefas, tinha tarefas, geralmente o que você escrevia, o que você ia fazer, detalhes, tal. Era uma coisa bem corporativa, né? Tipo aqui e-mail, né? E-mail, fotos. Tem um vídeo aqui também que toca aqui, ó. Que é direto que vem junto com ele. Olha lá. É um clipe, me parece. Um clipe, ele vira, entendeu? Muito legal. Tá? É PCR. PCR é uma extensão para Palm OS. Então, o que acontece? Você joga isso para dentro do cartão de memória, tá? E ele pega e faz tudo o que você precisa. Cartão de memória aqui. E tem infravermelho, pessoal. Infravermelho, tá? Tem infravermelho, então. Por isso que eu usei esse aplicativo aqui. Nove Remo. Remote. É Nove Remote. É um aplicativo que controlava a televisão, né? Antigamente. E aqui temos um jogo aqui, ó. Um joguinho, podemos jogar por aqui, entendeu? Que eu instalei através disso, procurando na internet essa extensão. Aqui, ó. Vamos ver se ele vai. Resumo. É isso aí. Apertando esses botões aqui. Ó. Botão de marcha ré. Aê! Eu tô ruim pra caramba. Opa, opa! Tem vários jogos, tá, pessoal? Tem jogos legais, né? Tem até Quake, Duke Nuke, Doom, tem Doom pra esse equipamento. Aí, opa! Tô ruim mesmo, pessoal. É o controle pequeno.
Bem, pessoal, vamos sair daqui. Sair daqui, abandonar. Yes. Pronto, voltou. Pessoal, ele tem pouco espaço, tá? Informações, aqui acho que é informações do cartão. Esse cartão meu aqui, espaço livre, 95 megabytes de 144. No dispositivo, esse aqui é do dispositivo, tá? Ele tem, praticamente ele tem 200, quase 200 mega. Quase 200 mega. Aqui. Aqui é quando ele. Aqui é quando ele aparece aqui o cartão de memória. Aqui não vai aparecer o cartão de memória. O cartão de memória é 2 GB, tá? Então, ok. Aplicativos. Aplicativos é o que tem aqui. Aqui tem tudo, né? Tudo principal, sistema. Você vai para o sistema. Esse aqui é o programa Hot Sync, que sincroniza o Palm com o computador. Tudo que você fizer no computador ou aplicativo, você instala através do Palm Desktop. Tá? É um programa que você instala no computador. Assim como tem o iTunes da Apple, esse equipamento tem o Palm Desktop, que é de sincronismo. Então, se você quer digitar uma carta lá no Word, você joga para dentro dele na extensão do Word e ele vai ler naquele documento to go. Aí você tem um modo lá que você transfere esses arquivos para dentro do Palm e você pode instalar automaticamente nele, executando eles. Aqui tem as preferências, tá? As preferências do sistema. Aqui nós temos grafite, data, hora, entrada, entendeu? Bluetooth, Wi-Fi, entendeu? Formatos aqui. É o formato de como você vai colocar a hora, né? Como você vai ter o colocar a hora. Então, volta lá. O meu aplicativo aqui. Preferência. Tem som e alerta, você pode modificar. Tem um grafite aqui, entendeu? Não sei, selecione o critério abaixo para ajustar. Para você ajustar o grafite, tem aqui uma parte que você troca. Você, em vez de você colocar o teclado, você coloca só para escrever na tela, entendeu? Propriedade aqui, ó. Deixa eu ver aqui. É para você colocar o nome seu para você ser proprietário dele. Aparecer seu nome na hora de sincronizar lá. Botões, lateralidade, não sei o que que é isso aqui. Tema de cores, você pode mudar. Ah, tá. Você usar destro ou canhoto, se você for canhoto ou destro. Temas de cores, você pode colocar aqui, ó. Mudar a cor, né? Modificando a cor aqui, tá ok? A gente usa muito o azul, que fica legal. Ok, os atalhos, almoço, carimbo, café da manhã, não sei, isso aqui não sei te dizer exatamente o que é. VPM, tinha até VPM, muito legal, legal mesmo. Bluetooth, conexões, telefone, você poderia. Quando a gente tinha um telefone GSM, a gente conseguia conectar ele através do Palm, entendeu? No tanto que parece, ó, você pode conectar, telefone, já aparece o infravermelho ou GSM. Ele pode ser conectado via infravermelho ou GSM. Talvez se eu tivesse um celular com infravermelho, eu conseguiria conectar com ele aqui. Tirando disso, agora para voltar aqui, ah, não, peraí. Preferência não volta.
Aqui é para. Ele tem um navegador e daí ele começou a querer navegar na internet. Então ele pede aqui, no caso, para você ligar o Wi-Fi. Só que ele não consegue. Já tentei várias vezes, não consegue. Ou o Bluetooth, entendeu? Esse aqui é um navegador dele chamado Braze. Braze. Mas é um equipamento gostoso de se mexer, tá? É excelente. Aqui do lado ficam os cartões, né? Cartões. Você vem aqui. Aí ele mostra o que tem no cartão. É, você tem 973 megabytes, 3 megabytes, e livre tem 1.963, né, quase 1 giga, 963 mega, 6 kbytes. Tem 40 itens, tá? Tem 40 itens, 40 aplicativos no diretório. Ok. Aqui, preferência, de novo. É isso aí, pessoal. Rede, tem rede, Bluetooth, sons de alerta, trava de botões. Ó. Conectar, você pode conectar a rede e tal. Equipamento muito, muito completo, ok? Mas que não funciona completamente a internet nele, por causa das limitações dele agora, que nós estamos vivendo outra tecnologia, né? Então, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do Palme TX. E se vocês gostaram desse vídeo aí, comente aqui embaixo para eu adicionar mais vídeos, assim, relacionado a coisas antigas, que eu gosto muito, tá, pessoal, de coisas antigas e eu acho legal, tá? É, quem tem equipamento assim consegue preservar ainda. Eu tenho vários tipos de equipamento antigo e às vezes eu até sigo o canal aí, os canais americanos e alguns brasileiros que postam coisas antigas, tipo computador antigo, notebook antigo, entendeu? Então eu vou ficando por aqui. Vocês dê seu like aí, compartilhe esse vídeo e até mais, pessoal.